Vai. E esse carnaval então, de Olinda? Olívia, fala aí pra gente. É maravilhoso, é muito bom o carnaval de Olinda. Pouca gente, eu tô vendo pouca gente aqui. Falta mais gente. Foi mais gente. Você foi pro galo? Fui, lógico que fui. Não, olha, tô brincando. Tem uma suíça aqui, vem cá. Tô brincando. Ei, tem uma suíça ali, que tem tipo de morrer. Só tem piranha? Só tem não, piranha. Não, não é verdade. Fosse pro galo. Ah, um real. Olha, fosse pro galo. Olinda, fui pro galo, fui pro galo, fui pro galo, sim. Fui pro galo, galo maravilhoso e Olinda também. Gente, tem que continuar. Vai, tira, vamos lá. Tira, Olivia. O ano passado eu tirei foto com ele. Ó. Bota aí o repórter. Tira também. Diretamente para a Suíça, gente. Obrigado. Bom carnaval, cuidado. Obrigado. Estamos tomando. Ele é uruguai aqui, ó. Uruguai. Hablamos agora em espanhol. Sim. Buenas tardes. Buenas tardes. El carnaval de Olinda. O que haces aqui? Vine al mejor carnaval del mundo, Olinda. ¿Por qué mejor carnaval del mundo? De Uruguay a Olinda. De Uruguay a Olinda. A Recife, Olinda. ¿Y ya fuiste a Río de Janeiro? Sí, sí, fui. ¿Y aquí, aquí todavía es mejor. Mejor? Aquí es el mejor. Ok, divertes. Chao. Bien, descendo a ladeira que es un... desafio, o povo não deixa, né? Todo mundo quer operacer, todo mundo quer... E não sei aonde a gente vai parar. E é enfrentando... enfrentando... pessoal aqui da emergência, dando a maior assistência de saúde. Quem passa mal e chega aqui, o que que acontece? É medicado, é tratado e bem tratado. Graças a Deus. Quantos postos são espalhados em todo esse carnaval de Olinda? Uns 4 a 5. 4 a 5. E o que, qual é o caso mais frequente? Alcoolismo. Alcoolismo. Já respondendo. Gente, bom carnaval para vocês. Ó, brinque o seu carnaval e termine com proteção e alegria. Obrigado, gente. Bom carnaval. Vem aqui então. Depois de tudo. Caiu fora, viu? Gente, só vê cabeça. Só vê cabeça. Ei, ei, você fica aqui com a gente. Fala aí, carnaval de Olinda. Carnaval de Olinda. Gosta? Gosta. Quanto tempo? Quantos tempos? Todo ano você tá aqui? Tá bom. Qual é teu nome? Cauã. Ok. Dá um beijo lá pro pessoal da Europa. Manda um beijo. Valeu. Aí, o que que significa 99? Top. 99 top. 99 top? Pop! É um aplicativo! Oi. A gente pode fazer um meio. Uma brincadeira? Deve! Pera aí! A floresta e uma coruja. E ela dormia, e noite ela fazia. Tchu-tchu, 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 tchu-tchu. Pô, eles... cara, eles me comeram aqui, que isso? Ainda bem que, ó, todo mundo camisinha. Valeu! Valeu, brigadão, gente. Curto carnaval aí. Vamos, vamos lá. Calma aí, segura aí. Já faz aqui. Obrigado. Olha ali a variedade de frutas que tem. Mas você... você acredita que o pessoal hoje tem fome para frutas? Para salada de fruta? O pessoal quer comer mesmo frutas? Fica com vocês aí.
na cabeça a resposta para vocês. Procurando um gringo de outro país. Onde tem? Diz aí, onde é que... Onde é que tem dessas aqui? Essa escola só tem aqui? Por quê? Só veio pra você e ninguém ficou com raiva? Não. O pessoal tem da amarela, mas dessa aqui ninguém tem não. E ninguém ficou com raiva de você? Catuaba também, ninguém ficou com raiva. Catuaba? Catuaba, mostra a catuaba, mas... Tá lá embaixo. Catuaba. Olha só, quer dizer... Sair. E aí o pessoal se protege e bebe a catuaba. Valeu, cara. Bom carnaval. Oi. Oi. A gente tentando encontrar um gringo, alguém de fora do Brasil. Tá muito difícil porque o gringo deve estar, não tá acostumado com toda essa aglomeração, então quer dizer... Pra mim tá sendo difícil, ainda mais pra quem é 100% alemão, inglês, francês, é que não vai aguentar aqui mesmo. Vão pra lugares mais, realmente, mais protegidos. Bem, o que que vocês oferecem de diferente aí? Skol Beach. Skol Beach, o que que a Skol Beach tem? Ela é muito tem... bom, é bom! Ela é bom! E o carnaval de Olinda? Tá muito bom! Valeu, gente. Bom carnaval. Eu vou, por que não, Homem-Aranha? Primeiro é a coragem de se vestir de Homem-Aranha. Homem-Aranha, tá aguentando esse calor? Qual é teu nome? Rafael. Rafael, tá aguentando esse calor? Tô. Gosta do carnaval de Olinda? Gosto. E desde pequenininho, teu pai te traz, sua mãe te traz pra cá? Mais ou menos. Primeiro ano? E como é que ele tá se portando? Muita gente, Rafael? Sim. E vai vir o ano que vem? Vou. E a fantasia do ano que vem, qual é? Batman. É a Batgirl. Ah. Pô, você gosta de pegar no pé do garoto, né? É a Batgirl, que eu tô ligado. Não, é o Batman, sim. Fala lá pro pessoal da Europa. Olha, eu vou falar e você vai repetir. Liebe. De Carnaval. Fomos Olinda. Diretamente pra Suíça, pra vocês. Fomos Olinda de Schweiz. Dankeschön. Obrigado, Rafael. Dankeschön.